Olha o páreo mágico aí, o que que manda fazer, ó. Uma soja aí, ó. Ó, jogando lixo na soja. Olha lá a máquina lá, jogando lixo na soja. Ah, vagabundo, só dá ladrão nessa porra, malandro. Hein? Só dá ladrão nessa porra. Era ministro da agricultura. Ministro da agricultura carregando soja. Aí, ó, só porque ele é ministro, tem moral. Olha o que que ele bota dentro da soja, ó. Lixo. A soja tá aqui embaixo. Aí ele joga esse lixo aqui, ó. Esse resíduo na soja. Que é pra poder dar peso. Filha da mãe, ladrão. Aí, ó. Bota na rampa lá. Olha o produto que eles botam pra misturar. Aí, ó. Bairro Maggi, nosso ministro da agricultura. Aí vem de vender soja. Olha o que filha da puta vende. Lixo. Bosta. Fedorenta. A rampa aí, ó. Carrega um pouquinho de soja, vem aqui, ó. E dá 6 conchadas de bosta. Fica com Deus aí. Boa sorte pra todo mundo aí, que só tem vagabundo ladrão nessa porra.